Ó, mais um vídeo aí, mais uma super dica aí. E sem demais delongas, vamos lá, né? Aqui uma dica de carro. Como vocês podem ver aqui, ó, comprei uma fita, né? Que ela tem uma espuminha. Essa aqui é da marca Wonder, mas tem várias. Ela tem aqui essa parte aqui, ó, e uma espuminha, né? E tem essa outra aqui também, que é uma outra espuma também com a fita dupla face. E para que eu comprei, né? Eu comprei ela porque alguns proprietários de Volkswagen, principalmente Volkswagen, né? Essa pecinha aqui, ó, ela entra em atrito com a porta. E com o tempo, passado o tempo, a porta fica com folga, né? Eu vi alguns vídeos, algumas pessoas soltando esses parafusos aqui e trocando isso aqui de lado. Sinceramente, eu não aconselho a fazer isso, até porque tem um seguinte propósito, questão de segurança. E se vocês observar bem, ó, aqui, ó, e aqui são diferentes. Vocês podem notar, alguns carros pode ser que não, mas mesmo assim eu não aconselharia a fazer isso, tá, gente? Eu não sou nenhum técnico de segurança, mas se vocês forem ver bem, ó, esses parafusos são bem fixados e por mais que você mexa nisso aqui, não é recomendado, tá? Exceto se houver a necessidade, uma colisão, o carro for para a funilaria, aí sim é outra situação, mas se for por esse motivo não é legal. Eu vi uns vídeos que algumas pessoas colocaram aqui, pelo menos o último que eu assisti, colocaram papel e fita isolante por cima. O meu tá com fita isolante, tá? Achei legal essa questão da fita isolante. Eu comprei essa fita aqui, ó, essa fita. Porém, essa fita aqui ficou muito grossa, tá? Pode ser que tenha uma outra com mais fina. Ela tem que ter mais ou menos a espessura desta aqui, ó. Eu coloquei essa daqui, paguei R$10 no supermercado, esses supermercados grandes, e resolveu. Posso falar pra você que resolveu, ó, até o batido da porta, ó, ficou mais suave, ó. Ó, acabou a folga, ou seja, não mexeu com a estrutura do carro. Aparentemente foi um custo baixo e ficou bom. Então fica a dica aí para vocês aí que estão com problemas de folga aí na porta. E recomendo a princípio fazer esse tipo de ação, tá? Não menosprezando aqueles que tiveram a ideia de até virar aqui a pecinha, mas em questão de segurança a gente não brinca, né? É aquele velho ditado, né? O barato sai caro. Se é para fazer barato, que faça ao menos esteticamente, lógico. Não ficou lá aquelas mil maravilhas, mas resolveu o problema. E sem falar, a porta fica fechada, né? Ela fica mais fechada do que aberta. Então, assim, esteticamente não vai influenciar em muito, já que a porta vive mais fechada, ela fica fechada, né? Então acho que é válido fazer então dessa forma aqui, ou então se você optar trocar a peça ou virar ela, procura um especialista, né? Beleza? Obrigado aí pelo vídeo, deixa o seu like e a gente vem com mais novidades aí.